galera, tudo bem? Hoje eu tô aqui pra gravar a primeira maquiagem, inspiração que eu inspirei na Bruna Tavares. Eu peguei algumas das maquiagens dela, do Paus para Feminices, e eu vou tá reproduzindo cinco maquiagens do canal dela que eu gostei. A primeira que eu vou tá reproduzindo é Cinza Degradê com batom vermelho. O batom, ele tem glitter, e os olhos também tem glitter. Então, vamos lá. Eu vou começar com uma sombra branca fosca ou uma sombra cremosa em toda a pálpebra, fazendo a demarcação dela aqui. Depois eu vou pegar uma sombra preta fosca e vou passar aqui no cantinho externo e subindo um pouquinho. Eu vou pegar uma sombra bege e vou estar iluminando abaixo da sobrancelha. Todas as sombras que eu tô usando são sombras foscas. Aí eu vou vir com o pincel de esfumar e vou diluir essa sombra preta. Trazer até o meio do olho aqui. E vou esfumar. Vou esfumar, que ela gosta de esfumar. E eu vou esfumar o canto assim até mais ou menos no meio aqui da pálpebra. Aí eu vou dar uma reforçada na sombra branca. Misturando aqui com o preto. Com esse mesmo pincel de esfumar, eu vou pegar um marrom chocolate e vou esfumar ele do canto externo pra cima, junto com o preto na linha do côncavo. Aí eu vou tirar a fitinha. Assim, ela corrige a sobrancelha, mas eu achei que ficou tão legal. Vou dar uma passadinha só do pincel aqui, só pra tirar aqui um pouquinho. Fica reto, né? Aí é o pincel que eu apliquei a sombra clara. Aí eu vou pegar um lápis branco e vou passar na minha linha d'água.
Aí eu vou pegar um pincel fininho chanfrado, vou pegar o mesmo chocolate que eu apliquei no côncavo e vou passar abaixo dos cílios. Aí eu vou pegar máscara para cílios, vou dar uma passadinha embaixo. Aí eu vou pegar um glitter transparente, eu tô usando o glitter normal de fazer trabalho na escola, porque é o que eu tenho, só que existem glitters apropriados pra fazer maquiagem, é que eu não comprei agora, eu não comprei nenhum desses glitters. Eu vou pôr com o dedo mesmo, porque não tem cola, não tem nada. Bem aqui no meio, aqui onde juntou o preto com o branco. E fez um degradê de cinza. O glitter não quer ficar. Ele tá ficando em todos os lugares, menos no olho. Aí vou fazer um delineado bem fininho, rente aos cílios. Eu não vou aplicar cílios postiços, já vou vir direto com a máscara de cílios nos cílios superiores. Eu apliquei um pó bronzeador que eu tenho da Max Love, pode ser um bronzer também, o batom vermelho é da Vult, e o resultado é esse. Espero que vocês tenham gostado, lembrando que eu não sou a Bruna Tavares, eu não sou maquiadora, eu sou uma pessoa normal que passo meu tempo gravando vídeo, e quem gostou, clique em curtir. No final do vídeo vai ter a fotografia da minha make, comparando com a fotografia que eu tirei lá do blog da Bruna Tavares. Beijo!